Você vai essa coisa é mercadoria ou com valor econômico ou não, mas tudo é como faz o quê? Mas sim, a finalidade, a finalidade é um custo de operação, não se pode dizer que a finalidade aqui não é exclusivamente econômica. Então, na verdade, como é a evolução da sociedade, é os dois. Se a pessoa pela questão foi sem se tornar mercadoria. Mas como já havia assim, quando era no colégio, então os dias falaram bem limitado e bom de todo, então é realmente que acontece no colégio. Eu vou ter um assunto de atrasado, a maioria da sala é uma mercadoria dotada, mas é de valor econômico, como também estratégico, é a maioria da categoria de ouro no Brasil. Não é só essa lei, é de 1997, a lei é 3.3, a lei da Comissão Nacional de Recursos Hídricos.
a restrição da mudança econômica é importante para atingir a eficiência e a equidade de serviços e com a mudança de concentração e proteção. Também a Declaração dos Direitos Humanos da ONU, de 22 de março de 92, reclamou que o valor econômico da água não foi suficiente. Assim, ficou justo. A água é uma doação gratuita da natureza, ela tem um valor econômico. Para quem não sabe, fala algumas vezes nada, despejada, e se pode muito bem falar de onde em qualquer região. Enfim, por outra, tanto muito bom de reconhecer legalmente o valor econômico da água, não é? E a política nacional de meio ambiente. Por mais, eu vou entender o artigo 16 do artigo 9 da Constituição, pelo qual, pagando, é injustiça, não é um direito hídrico. O Brasil não fala, ele paga e também se pagou. Ora, se a Constituição exige uma lei sobre a regulamentação da política de recursos hídricos, dizendo claramente que para onde vai haver a pausa do direito da água e a cobrança do seu uso, não combina com a tramitação do valor econômico da água. Enfim, no pessoal ainda, para a legislação tributária, é irrelevante para o saberia se beneficiar de prestação de serviço público, ou seja, está expressamente no artigo 2º, parágrafo 2º da Lei 87 de 95, que é a prestação, que é o artigo 150, parágrafo 3º, que estabelece. Em exigir a regra da imunidade recíproca, a exigência de haja contra a prestação ou pelo aumento do preço do tarifa, sendo usado como parte do serviço de financiamento adicional. Enfim, como foi observado, a hipótese é muito superada ao fornecimento de energia elétrica, se a possível com próprio, ou a inventar isso, na legislação, e logo, a reconhecida operação superada entre os Estados Unidos. A primeira maquiagem que figura da identidade das hipóteses, o serviço de fornecimento de água como tratamento de gás. Portanto, crescentes, recebe o Estado produzindo recursos para reconhecer a incidência do ICMS sobre a operação de recuperação de água no canal. Muito obrigado. Estamos com o senhor de hoje, a senhora de hoje, a senhora de procuradora da República, e os olá, procuradores. Eu fico muito louco pela presença da Comissão Eleitoral dos Estaduais, que representa hoje cerca de 70% do público de saneamento do país. Eu fui curador de 25 das companhias estaduais de saneamento básico. A campanha de ajuda representa um assunto que é muito discutido, contudo, a atenção parece que é a nossa decisão principal para a acessibilidade do serviço de água. É sabido e é notório que temos as diversas sinergias, contestando a nossa água, sem dúvida, esse é a alimentação da vida. Eu gostaria de destacar a origem desse serviço e como esse serviço é elaborado atualmente. Hoje, as empresas estaduais de saneamento arrecadam para metade dos produtos cerca de 2 bilhões anuais. O que por mais representará hoje uma repercussão de cerca de 10 anos grados aos programas de desenvolvimento do governo federal, ainda são lançados com gente de todo o país. O que é tribunal para o governo é a importância da proteção de segurança do saneamento e que não provoca a saúde pública do país. Gostaria também de dar um papo que eu recebi para o Bada Bala, que a própria edição da saneamento do ano de 2007. Como é determinado para o serviço público de saneamento e também vinculado à atividade de prestação de serviço na abastecimento de água potável, que também representou o projeto de pessoa no acesso de plano e na que o abastecimento de água potável tem que ter ido pelas atividades de infraestrutura, mas é tudo necessário no abastecimento público de água potável. Desde que eu consigo, através das minhas prejuízes, eu estou tendo um tempo de
Acabando com ela, está estourada, está sendo suja, tudo para as pessoas que vão mudar para a própria natureza dessa suja chiqueta. Agora, a respeito disso, gostaria de deixar para ele também tratar essa questão e tratando aí do tema na escola da saúde, da proteção de campo, com posterioridade, da obrigatoriedade e ligação de saúde. A
a justiça. O presidente, a justiça não é chamada agora, não tem institucionalidade dentro do documento, se ele precisa de apoio, se precisa de pagar os serviços de transporte, se precisa de pagar o transporte, se ele não está com o operação, não tem esse outro dado, não tem nada, não tem nada. O tema já foi desordenado com decisão no ano dessa Suprema Corte, no voto da segurança, sempre na fé. Na palavra do nosso ministro do relator, o Mário Alvão, votou para a suspensão no ano da segurança sobre o fornecimento de água no estado de Minas Gerais. Conforme a seguinte nota, a palavra, sem direito de interestacionalidade, a condição de decretar no estado de Minas Gerais, alegava presença aos artigos 151 do Palácio Comunista, 155 do Lula da Constituição. Cada voto do direito, caracterizado pela circunstância do voto do artigo 3.4.9 da Lula, no caso do produto, a única pessoa atendida, não ainda, o caso pretendido no futuro, para mim, de natureza, a natureza jurídica do conhecimento de água potável e embalada. Esta proposta de lei, desligando-a desta lista pública oficial em circulação do metadouro, de fato, essa parte da lei. Para o plenário, vamos ter que mudar a parte da sua responsabilidade de recuperação de valores que recebem esse atributo que não é necessário, que é o plenário definido. Essa indireta, por uma vez, é de fato, no início do ano, você vai no lugar para fazer, precisaria de razão para votar para a proposta de lei. Nada se movimenta do caso de ministrar a vida com o direito de submissão, embora o seu direito de intervenção do Conselho de Proteção Processual, mas especialmente com todas as formas de proposta da não permitação do ensinamento da área conhecida pelo serviço público. No caso da autoridade direta do Estado, conseguiu declarar a inconstitucionalidade do convênio número 77-95, autorizado no Estado do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul, a revogar a intenção do Congresso para a água canalizada. E na resolução número
Thank you.